o alfajorzinho dela. Natural, artesanal. Nota 8, uma nota alta. Eu passava com 8 no colégio. Ele é bem jovem, música bem alta. Mas a comida é boa. É um lugar bom pra você fazer uma refeição rápida, eu acho. Mas não é um lugar confortável, assim, pra você ficar a tarde inteira, sabe? Média aluna muito bom, e o avocado também, bem gostoso. E tem um alfajor caseiro também, que tava bem bom. O café é muito gostoso. A comida é muito boa, o avocado com a guacamole, tava muito gostoso. Não tinha ovo, detonei. Não tinha ovo, mas tava muito bom. E, enfim, tudo que o Du falou ali da média aluna, do alfajor, perfeito, amamos. Só o ambiente mesmo, que a gente gosta de um lugar mais confortável. E como tá chovendo, tá bem gelado, a gente pegou uma janela aqui com ventinho. Mas assim, é a vibe do local, né? Amamos. Quando você vier para Buenos Aires, vale muito a visita no Cuervo Café. Flat White. Foi R$10. Esse coadinho foi R$7. A xipa foi R$6. E essa média aluna, se eu não me engano, R$4,50. Tudo mais ou menos uns R$30. 30 pila. Preço justo, preço justo. O balde de café, vem bastante. Acima do preço, né? Comparado aos outros que a gente já pegou, né? Daí a gente vai comer um brunch, né? Então a gente pediu uma média aluna prensada de 2.100 pesos e um club sandwich de 6.400 pesos. Que 6.400 é quanto? Quase 40 pila.
Mas deve ser porque o nosso almoço vai ser mais tranquilo hoje. Então a gente já tá aproveitando o café da manhã. Ó, eu tô filmando aqui pra vocês darem um bizu. Ó, amiga Yas, vem aqui que você vai gostar. Tá lindo o seu lookinho. Gostoso, ketchup. Batata. Só que batata frita com café. Eca. Eu vou terminar meu café antes. Tacando um sandubão. E aí, amor, review. Gostou do café? Gostou do lugar? Eu vou aqui. Perdão. Cafezinho bom, gosto de café com grão especial. Não sei qual que é o grão. Sanduíche. Muito bom. E ainda vai ter o doce. Ovo, tomate, alface, queijo, presunto, guanciale. Ovinho, gema mole. Gente, aqui a gente gastou, viu? Então segue total. Tô filmando aqui os preços individuais. Você pausa o vídeo se você quiser analisar. Ah, lá vão ter. Beleza? Caro, né? Mas aqui a gente também. A gente também. Acho que pediu mais. 20 mil? Quanto que dá 20 mil? Daí eu peguei esse cafezinho pra levar, que tá muito frio lá fora. E a gente pegou uma sobremesinha top. De pistache, sabe? R$120 em Curitiba. R$120. Eu acho essa logo muito fofa. Estúdio café.t, não sei como pronunciar. E a gente foi muito surpreendido.
não é um lugar super hypado, onde as pessoas vêm pra turistas tomar café. Eu senti que é um lugar mais do bairro de Palermo, assim. E a galera vem pra estudar, vem pra trabalhar. É tipo um coworking com um café bem gostoso. Então, hoje eu mostrei no vídeo, mas a gente pediu dois lattes que estavam muito bons, um café bem gostosinho, um alfajor de doce de leite caseiro e uma medialuna. E a comida é muito boa e o espaço muito inspirador. Eu que trabalho bastante em café em Curitiba, se tivesse um café igual a esse lá, eu não sairia de lá. Ali, por exemplo, tem uns lugares que as pessoas entram numa portinha e estudam e trabalham. E todo o ambiente é criado para você trabalhar e estudar, então é bem legal. A gente gostou bastante daqui. Eu mostrei já imagens lá em cima também, tem tipo um garden em que você pode sentar, tomar café e também trabalhar. Então tem vários espaços diferentes e muito bonitos, muito bem pensados. A carinha do Pinterest. Amei, aprovado.